A prefeitura definiu que o reajuste do IPTU de Ribeirão Preto para o ano que vem será de 4,77%. O valor é baseado no Índice Nacional de Preços ao Consumidor, referente à inflação acumulada entre novembro de 2019 e outubro de 2020. O aumento é baseado no Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o INPC. A última correção para quem pagou o imposto este ano foi de 2,55%. Este advogado explica que o aumento do tributo é previsto em lei, mas o executivo tem autonomia para aplicar ou não diante do cenário da pandemia. Seria sensato da parte do governo se ele ou repetisse o valor praticado em 2020, né, que foi com índice de 2,55%, para justamente ajudar o bolso do contribuinte, né? Levando em conta a crise e tudo mais. E ele pode fazer isso. O economista também reforça essa possibilidade. Ele explica que o IPTU é a principal receita da cidade, mas é preciso avaliar o momento para o reajuste integral. O reajuste, do ponto de vista de correção da inflação, é algo justo. Mas, do ponto de vista do momento que a gente está atravessando, vai ser algo que vai pesar para as pessoas para pagar. Muita gente não teve a inflação, não vai ter a inflação na data do reajuste salarial. E pior, muitos inclusive perderam o emprego. A prefeitura não consegue abdicar desse reajuste, mas poderia pelo menos não repassar totalmente. A administração municipal espera aumentar em 10,5% a arrecadação do IPTU de 2021 em comparação com este ano. A expectativa é saltar de 390 milhões de reais para mais de 430 milhões. Os especialistas acrescentam que o montante ajudará a desafogar os cofres públicos, mas é preciso pensar que na sequência do reajuste do tributo pode entrar a discussão sobre a atualização da planta genérica do município. E já faz 2 anos que a prefeitura tenta a revisão e não sai. Quanto mais atrasa, a conta pode ficar mais cara para o contribuinte. Esses estudos, essa planta devia ter acontecido há mais tempo e a prefeitura tem postergado isso de uma forma injustificada, né? Não se chega a um acordo. Eu recomendo, como profissional, que tudo seja levado a discussões públicas, em audiência pública. Isso garante a participação do povo, do cidadão, e aquela participação democrática, né? E transparência, garantindo a cada um a cobrança justa do IPTU. Provavelmente, no ano que vem, a gente vai ter atualização. Aí, por isso que não é tão simples essa questão. Se você abdicar desse reajuste agora, você não vai recompor todo ele no ano que vem, porque já tem um reajuste da planta genérica. Bom, mas eu acho que a gente não deve sofrer por antecipação. Só esses 4,77, que é sem o reajuste da planta genérica, já vai ser algo que vai pesar para as pessoas, de modo geral, nesse ano. Gislene Lopes, para o Jornal da Clube. Sobre a revisão da planta genérica do município, a prefeitura informou que todas as questões serão levadas em consideração e a avaliação está sendo feita pela Secretaria da Fazenda.